do estudante e todo mundo ama. Eita caralho, eita desgrama. Batalha do estudante, nossa favela ama. Eita caralho, eita desgrama. Você já pega esse baque, já que o ataque você descobriu que ele é letal. Nós começa mesmo que eu tô te batendo, porque o ataque é o pontapé inicial. Se você tem a disposição, eu sou fenomenal, fenômeno natural. Sou fenomenal igual Ronaldo, se o papo é reto, você é coluna do Amaral. Irmão, mas sabe se não foi improvisação? Porque rapper tem que trabalhar com a mente. Se eu sou a coluna do Amaral, você é a visão. Ou seja, mas aí, que manda você tá morto? Porque você cereja desse bolo e hoje trombou o recheio que é dele de novo. Não é questão de recheio, meu mano, você sabe que agora eu falo no improvisado. De a mente e o corpo, porque os chakras estão todos alinhados. Por isso que eu digo pra você, sabe que agora eu faço de improvisação. É uma questão de andar com a sua mente pra poder entender o que diz o seu coração. É, realmente só que eu rimo pros fiéis. É Jesus andou na água sem ter chakra nos pés. E eu sou o Amaral, por isso cê pega a corda. Sinto onde a coruja dorme e o gigante acorda. É bom vocês se prepararem. Então eu sou o BK antes de eles chegarem. Aí você volta. Por isso agora sabe, mano, eu disputo. Você não é coerente, eu uso minha mente. É Charlie Xavier, eu comando todo o grupo. Mas tá parado, mas não faz nada. E rap tem que ser caminhada nesse momento. Como você quer ser o BK e o Charlie Xavier? Não tem como você ser o líder em movimento, otário. Tá entendendo? Porque ele tá na cadeira de rodas e se fode. E se a plateia não entende, eu faço por mim. Foda-se se a minha rima incomoda. Não incomoda, meu mano. Que a roda eu prefiro aqui de poesia. Não é questão só da caminhada, porque MC de rua só corre na correria. Porra, isso que é foda, só que agora na cadeira de roda. Na verdade, mano, é desse jeito que não é foda, mas aqui cê roda. O que adianta correr demais se você não vai estar preparada? Me estudou antes da corrida, emocionada, sem queima e largada. E sem maldade, não, meu mano, sou corredor, mas sou diferente. Na minha quebrada eu era corredor, tiro não foi pro alto, ele foi pra frente. E aí, por ordem de rima, quem gostou das rimas do WG e da Sofia faz muito barulho. Diferentemente, barulhos, barulhos pro JP e pro Croy. E tudo que vai. Não precisa de grito, eu não quero no começo, eu faço o infinito. Até porque tenho um grito no começo, mas eu tenho que mandar a punch só se feliz mandar o grito. Eu não preciso puxar ou fazer isso aqui, mas sabe por que eu tô liderando essa avenida? Essa é a diferença de quem queimou a largada e de quem queimou e teve que largar a corrida. Não é só questão de infinito, só que agora nesse verso você foi precipitado. Não vem aqui falar de infinito se o seu pensamento e verso é ilimitado. Mas é tranquilo, mano, então é só uma questão agora de correria. Eu sou prematuro, que eu sou prematuro. Na verdade, você não arruma briga. Até porque, mano, não é culpa minha, eu sei, é prematuro. Minha mãe tinha um rei na barriga. Tá entendendo, mano? Agora eu não sou precipitado, ou seja, eu sou atirado. Emocionado, talvez um pouco, que a cada verso meu, um coração comovido. Só que eu preciso de grito, eu sou MC, pra mim eles tinham gritado. Afinal das contas, se não puxar o grito, infelizmente ele continua emoldurado. Então agora você presta atenção. Por isso agora sabe que eu já boto fogo. Cê falou de rei na barriga, só que a rainha sempre está no fim do jogo. Não é questão de rei na barriga, não importa se eu faço improvisado ou se eu faço reinado. A questão não é puxar grito, é trabalho. Pra puxar grito tem que ser puxado. Tem que trampar o dobro, mas eu tô de acordo, eu tô inteligente. Minha mãe teve um filho prematuro, já sua uma filha prepotente. Ela não teve um filho prepotente, na verdade, mano, eu só mando meu filho. Ela nunca teve uma filha prepotente, mas sempre me ensinou, filha, acredita em si. Por isso que eu digo pra você, não é questão de ter um rei na barriga, porque ela pode ter uma rainha e no final do jogo acha que mate e os dois arrumam briga. Realmente, mano, arruma briga, só que aqui não é o branco que começa. Porque agora, mano, pode ser xadrez e nesse jogo de tabuleiro você não me cessa. Até porque eu olhei com a Dudu Grito e realmente eu subi no palco. Quando eu rimei pro quadro do Grito, ele tirou a mão do rosto e colocou a mão pro alto. Demorou.
então deixa ele colocar a mão pro alto. Sinceramente sabe que eu vou batendo, de qualquer jeito eu tenho conceito, e na batalha eu sei que eu tô vencendo. Pode deixar ele botar a mão pro alto, afinal é batalha, tá geral rendido. Vim de Santa Catarina pra tomar a cena de assalto, no estilo de um bandido. Isso mesmo, família. Isso é muito foda. Aê, família! Por ordem de rima, voto consciente e com vontade, tá ligado? Que é isso que faz os MC rimar bem pra caralho. Aê, por ordem de rima, quem gostou das rimas do JP e do Croy faz muito barulho. Diferentemente, barulhos, barulhos pra Sofia e pro WG aí. Animado pra caralho, não dá pra saber, mano. Sério mesmo, eu não sei qual vídeo foi mais animado. Não, não, dá uma segurada, mano, de verdade. Vamos animar, gritar alto e pra um só. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do JP e do Croy. Diferentemente, muito barulho quem gostou das rimas da Sofia e do WG. Uma mão e segura pro JP e pro Croy. Só uma mão, não vai ter, até agora não gritaram, agora vai ser mão. Levanta uma mão e segura pra quem gostou das rimas do JP e do Croy, por favor. É isso, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, mãos. Aê, levanta uma mão e segura quem gostou das rimas da Sofia e do WG. Aê, vou contar, certo? Começar daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. 40. Aí ele falou que ia ficar por ele. Caralho, por três mãos! JP foi 2-0.